That's what we want for jurors. How about Emma? A minha nossa. Vocês esperam uma coisa? Vocês acham que eu não é lá? Ele quer a marcação. Pera aí, ele faz a melhor marcação, senão eu vou dormir. Agora vai para o Neymar. Ele não liga pela direita. Cruza, cruza! Puxou pro Neymar. No máximo, a gente vai para o Neymar. Caralho! Cruzou para o Neymar. Cruzou para o Neymar. Quem não faz, leva! O Brasil já teve várias oportunidades de perder o gol e não conseguiu! Aí, ó, já foi 2-0! Nossa! Vai, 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 vai! O jogo é dramático no final. Os parabéns do Brasil, olha que tinha uma chance. Fica Deus! Brasil depende da gente também!